Familia uma lisan Madae realiza konferensia imprensa kona ba direitu barai iha Beduku. Segunda-feira, né, família uma lisan Madae realiza conferência imprensa com a consideração direito barai e Beduku, município Liquiçá. Nai ulo sera e line ambaze basura ter ne tribunal katakam nane. Mais ou menos estar se considerar mas am povo o hira malu kira tu lo raiva resisto beta botera kari tu nulo mai socializa o povo para ame povo mas bela hatene para ame mas jang katak ne laos ba silu paita ne luturin ato tau hanesane kanesane ne kari kami satisfaz kutar ame povo be tiba-tiba mais ho complota ho a parte ira neve lako ne tribunal mai ba sukat ame mai uza ho porsa polisi militar tu no to kata laya ne aba imba kole ho governo anta prati amine la bale povo timor kari amine angkap la los ami povo timor se ami povo timor kari mais ou menos ita pode ser mas considerame Ije ne laia. Para husu di socializa kata kraine nain los makse. Ije ne be aku paka. Se ami aku paku taro. Am hal seda. Mas ami lisan marai los tempo agora. Tempo hau na bon. Maudila bersoko. Tau. Amne buat kre paten. Tinam sa udan ben lamai ami hatuni. Hene ba. Ami nu mulisan agora darauka. Harina paten hene. Dizam kata hem ba tribunal am sirak ba resiste ba ministro de pesa e de repente ministro de pesa ne ma hau husu ba ministro de pesa am la contribui la am contribui mai beti mai ou menos tin ser considera am lisan ba badaene ni ne direitu ni ne quintal ma ka me kolia mai it pot ser tu mai pel menos socializa mos ba tam povo ma yane e o povo ma kita ukunan se povo la ya ne ulin ser ukumpato korai ka Problema é que a senhora Rua vê barralo tia contrato houve Forças Armadas, nem né? Sira vai desistir tia ação e tribunal. E tribunal decide que até o processo sira ratame e tribunal é extinto outro tia ona. Se a nessa né, há um conselho, maca, Forças Armadas, se a gili do nirai né, para to halo quartel e de ir né, e tá russo tia lai, se a macanai barrai né, documento sira ia, halo contrato ho sira. Para bele hari quartel e da nema ka busu kata antes ka tu hatun trator sira maya to halo tetu karaine halo uluk talai contrato de compra e venda ka contrato a lugar rainian forças armadas hola raine contrato de compra e venda tem que ligar se escritura pública ho rainain e ida selo ke contrato de contrato de renda comercial a to halo quartel e de rene Mas ainda nem tem que ir ao contrato. O sané selo vai ser. O sané da Estado, a tu selo para Rainai, né? Tem que for para Rainai, certo. Certo, né? Mas lá o sané do tribunal considera que está o processo extinto. Lá, e da lá o nosso processo, e da nene, processo de vacatuas ou em qual é, né? 134 procedimento cautelar. A minha tribunal não vai nem processo ou em. Procedimento cautelar, né? Processo ir intermediário ou ação declarativa. Ação declarativa, né? Quando a RAI, né? Que declaração RAI NINAI. Cata que reconhecimento e reivindicação for RAI, né? Base e Estado for OSAM, e da RAI, né? Família Umalisa Madae Beduku Hatutan, Hakara coopera o governo, quando a RAI refere, mas bem precisa comunica, não considera nem RAI, né?